Vai, Robu! Muito bem, eu sou o Lucas e hoje é um dos vídeos mais esperados aqui do canal! Basicamente, eu vou mostrar toda a minha coleção nova de spinners raros! Tem coisas aqui que vocês nunca viram na vida! Esses spinners aqui não são tão fáceis de achar, principalmente esses dois aqui que vocês vão ver como que eles funcionam. Mas como o spinner virou febre no Brasil inteiro, tem muita variedade de spinner espalhado por aí e vendendo. Mas esses aqui são os mais raros que eu encontrei, que só tinha um em cada loja que eu passei. Porque geralmente tem vários spinners do mesmo tipo. Esses aqui eram peças únicas da loja. E também vai ter uma surpresa pra vocês hoje, gente. É um dos melhores vídeos do ano, porque além da coleção rara aqui, eu tenho uma caixa surpresa pra mostrar pra vocês. O que será que tem dentro dessa caixa? Eu já vou mostrar aqui, ó. Eu vou mostrar no final do vídeo o que tem dentro desse box surpresa pra vocês. Então se preparem, porque primeiro a gente vai conhecer todos os spinners raros aqui, dar nome pra eles e ver qual é o que roda mais tempo. Tem até, olha isso, tem uma shuriken do Naruto, olha isso, cara, tem um spinner do Naruto, olha como é que ele é, meu Deus do céu. Gente, tá demais o vídeo. Tem do Transformers, tem um que eu nunca vi na minha vida. Olha como é que ele pisca. Olha isso aqui, olha isso aqui. É o spinner mais iluminado do mundo. Vocês vão ver quando ele rodar o que que vai acontecer. E eu tô muito animado pra gravar esse vídeo e mostrar tudo isso aqui pra vocês. Mas agora eu vou dar a melhor notícia desse vídeo aqui. Com certeza é a melhor notícia que você vai receber aqui hoje. Geralmente eu pego alguns comentários aqui do vídeo pra entrar em contato e dar um spinner pra vocês. Imagina, gente, você comenta aqui no vídeo, eu entro em contato e você recebe um spinner pelos correios na sua casa, no conforto do seu quarto, assistindo o meu vídeo. Tem combinação melhor? Faltou chocolate. Comendo chocolate, meu Deus do céu! Então se prepara, porque hoje, olha quantos spinners tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 11 spinners raros e eu vou dar todos eles pra vocês. Na verdade, eu vou escolher os ganhadores, mas é algo bem na sorte. Eu vou olhar os comentários, vou pegar um e vou escolher pra poder entrar em contato. É mais ou menos brincando de Unidunite Salamé Mingue. É na sorte, gente. Mas tem uma regra básica pra você participar disso. Eu vou conferir se você é inscrito aqui do canal. Então você tem que ser inscrito aqui do canal. Eu quero explodir o inscrito hoje. Vamos bugar o contador de inscritos do YouTube. Até porque eu vou estar dando a minha coleção rara de spinners pra vocês. Aqui tem quase 500 reais de spinner. Pra vocês terem uma ideia, esse spinner aqui custou 150 reais. Só ele, gente! Meu Deus do céu! É muito caro, mas vai ser um super presente pra vocês. E não vai ser um spinner ou dois que eu vou dar, não. Eu vou dar todos! Então agora vamos dar nome pra eles, ver como que eles rodam, ver qual é o mais forte. E comenta aqui embaixo também qual spinner você mais gostou. Com certeza a gente vai explodir os comentários também, né, Luiz? Com certeza. Vai ter mais de 100 mil comentários esse vídeo. Vocês querem apostar quanto? E eu quero que tenha mais de 100 mil inscritos também, gente. Então se inscreve. A hora é agora. Beleza? Vamos começar a mostrar os spinners. E eu já vou começar mostrando, Luiz, esse de 130 reais. Meu Deus. Esse spinner aqui, ele é todo feito de engrenagem. Esse não é tão raro. O mais raro é a evolução dele, que é esse daqui. É realmente muito difícil de achar esses spinners, mas dá pra achar, tá, gente? No Rio de Janeiro é muito, muito difícil. Além de ser muito, muito caro. E é isso que é legal, gente. Aqui no meu canal, vocês, a maioria de vocês não trabalha, não tem como comprar um spinner desse. E eu comprando esses spinners e fazendo esses vídeos pra vocês, eu acho que é uma forma bem legal de retribuir o carinho que vocês me dão, não é? Na verdade, eu não quero começar por esse não, Luiz. Eu não sei nem por qual que eu começo, cara. Meu Deus do céu. Pelo do Naruto. Eita. É o do Transformers. Vamos começar pelo super dourado do Transformers. Gente, eu vou mostrar pra vocês. É um dos spinners mais pesados que tem aqui da minha coleção. Eu vou botar aqui, olha. Todo mundo faz a plateia aqui, ó. Plateia pra olhar os spinners. Gente,
gente. Olha esse super Android aqui. Olha esse super Android aqui. Meu Deus do céu. Vamos abrir agora o spinner do Transformers. Um dos mais pesados de todos. Ah! Esqueci uma coisa importante. Eu vou dar os spinners pra vocês aqui pelo YouTube e pelo meu Instagram também. Eu vou postar essa foto aqui lá no meu Instagram. Eu vou deixar o link do meu Instagram na descrição desse vídeo aqui. Porque só pelo YouTube não vai dar conta. Então eu vou dar duas opções pra vocês conseguirem. Se você não tiver Instagram, não tem problema. Participa só do YouTube. Mas se você tiver Instagram, você pode participar duas vezes. Instagram e YouTube. Beleza? Então eu vou postar essa foto aqui e você comenta lá hashtag eu quero um raro. Basicamente é isso, gente. Aí eu vou olhar os comentários e vai ser na sorte também. Unidune te salamemingue. Opa, esse é o escolhido. E aí eu vou pegar, entrar em contato. Imagina o meu Instagram com 2 milhões de seguidores entrando em contato com vocês pra pegar os dados pra poder enviar spinner pelo correio. Cara, isso você só encontra aqui no meu canal. Então se inscreve, gente. Agora! Vamos abrir aqui, olha, o Transformers. Meu Deus. Que lindo. Uou! Caraca, que coisa linda. E o mais legal, tá vendo que aqui é a cabeça, a parte da frente do Transformers? Olha atrás. Você acha que a parte de trás vai ser igual a parte da frente? Não. É a continuação da cabeça, tá vendo? É realmente a parte de trás da cabeça e a parte da frente. Cara, esse spinner, caraca, ele parece ser de ouro, Luiz. Olha ele rodando. Parece um spinner de ouro. Olha o centro dele como brilha. Gente, foi caro esse spinner aqui, tá? O nome desse spinner aqui vai ser Transformação. Porque ele é do Transformers. E aí a gente usa o Transpinner. Transpinner vai ser o nome dele. Porque aí tem até um nome meio de Android, não tem? Tem um nome de robô. Então esse é o Transpinner. Meu Deus. Meu Deus, ele é a coisa mais linda de todas. Uou, continua rodando muito, ele é muito forte. A gente ainda vai fazer um teste de força entre eles aqui. O vídeo vai ter uma hora de vídeo, eu acho. Mas vai ser um vídeo muito legal. Vamos lá, já abrimos o primeiro. Eu esqueci de uma coisa importante. Salve, Jorge! Tá dodói ele, gente. Ainda tá dodói com a moeba aqui. Calma que vai passar, tá, Jorge? Calma que vai passar o dodói. E não esqueçam, final do vídeo tem um box pra vocês. Isso aqui! Meu Deus. Uou. Meu Deus! Deu pra ver. Ai, meu Deus, caiu. Então já abrimos um. Meu Deus, Trans, já esqueci o nome. Transpinner, é ele. Só que ele é vilão. Eu gosto dele porque ele parece ser um spinner vilão, não parece? Malvadão? Sim, bem mal. Bem malvado, um spinner de ouro. E agora vamos pra mais um. Vamos pro Naruto também, então? Vamos. Vamos, que o Naruto é o do bem, né? Então aqui já vai ter um duelo bom aqui, hein? Olha isso, gente. É o spinner do Naruto. Ih, acabei de ver que tem um Narutinho aqui. Gente, tem um Naruto mesmo. Meu Deus. E esse é o spinner do Naruto. Muito pesado. Olha isso, gente. Maravilhoso. E é ferro puro isso daqui. Olha só, não quebra. Muito duro, gente. E roda. Esse roda. Eu já quero um duelo, Luiz. Eu já quero um duelo. Meu Deus. Ai! Oh, olha o empate! Olha o empate! Gente, imagina o duelo que vem por aí, porque tem muitos outros spinners. Eu já quero mostrar esse aqui, Luiz. Mas primeiro tem que dar um nome pra esse aqui. Esse vai ser o Narugan. Olha, o nome ficou bonito, né? Ficou um nome de respeito, hein? Narugan versus... Não lembro o nome. Transpinner. Transpinner versus Narugan. Essa eu quero ver, esse duelo aqui. Muito bem, gente. Agora é o momento de mostrar pra vocês esse spinner aqui. Olha só, só uma palhinha. Uou! Meu Deus. E é só quando roda que ele... Meu Deus, chega a doer o olho. Chega a doer o olho. E o nome dele é o Luz Suprema. Eu só acho que ele não pode duelar, né? Porque ele pode quebrar. É, não pode fazer isso, não. Ele não pode entrar em batalhas... Ele é só um spinner de colecionador. Ele não pode duelar porque ele é frágil. Olha só, isso daqui é LED, tá vendo? Essas luzes podem quebrar. E aí se quebrar, ele não vai mais ser o Luz Suprema, vai ser o Luz Fraquinha. Mas Luiz, você sabe que eu adoro fazer besteirinha. Vamos botar ele pra duelar também? Bora. Ele só vai ser o Luz Fraquinha se ele perder. Então vai ter o duelo dele também. Apaga a luz pra galera ver como que ele funciona. Um, dois, três e... Uou! Meu
Deus do céu, olha isso, gente. Olha que spinner lindo. A parte de trás também tem luz aqui, olha só. Meu Deus. Parece muito uma montanha russa, cara. Olha isso. Uma roda gigante também. Olha isso, cara. É o spinner mais bonito de todos e ele é hipnotizante, cara. Eu tô olhando pra ele, você também deve estar olhando pra ele fixamente. E nesse exato momento, você está ficando com sono. Você está ficando com sono. Você vai me dar todo o seu chocolate. Todo o seu chocolate vai vir pra mim agora. Manda o chocolate pro Luquinhas. Nossa, que risada macabra, né? Parecia uma risada de bruxa. Vamos mostrar os outros spinners agora. E esse aqui vai pra batalha também. Quero saber. Quem vai batalhar com ele? Escolhe aí. Vou escolher agora. Aí eu vou e pego esse aqui, olha, que é o Super Navalha. Olha isso, imagina. Aí eu vou botar ele. Não vou botar ele, não, que é covardia. Ele vai querer destruir aquele lá. Mas eu vou pegar um outro. Pra brigar com ele, Luiz, eu vou pegar um que é muito forte, porém não tem ponta. Eu vou botar o Roda de Ouro pra lutar contra ele. Meu Deus. Gente, é o spinner mais pesado de todos esses aqui. E olha como ele brilha. Olha a diferença dele pro Transpinner. Olha a diferença de dourado de um pro outro, cara. Essa coleção rara tá muito maravilhosa. Meu Deus do céu. E eu vou botar eles pra duelar. Só vamos ver como é que esse aqui roda. Uou. Nossa. Nossa senhora, parece muito que é de ouro, gente. Meu Deus do céu, ele é muito lindo. Parece até uma Beyblade aqui, ó. Olha, gente, meu Deus do céu, cara. É o spinner mais bonito até agora, porque ele parece ser de ouro. E ouro é uma coisa linda, né? Ouro é caro. Então já temos o desafio Roda de Ouro contra a Luz Suprema. Cara, vai ser muito legal esse duelo, porque, olha... Tomou uma surra, hein, Luz Suprema? Ficou luz apagada. O Roda de Ouro acaba com a sua luz. Esse é o grito de guerra do Roda de Ouro. E agora vamos lá. Mais spinner aqui pra vocês. Eu vou pegar o spinner que é o mais pontudo de todos. Tem que ter cuidado pra rodar ele, inclusive. O nome dele é Cortante. Olha isso. E tudo que ele mais gosta de fazer é cortar. Será que ele corta cabelo? Essa eu quero ver. Um, dois, três e... Meu Deus, parece que ele vai cortar mesmo, cara. Ih. Vamos ver. Cortou mais pontinhas ali, hein? Meu Deus, ele tá cortando, Luiz, aqui. Olha esse fio de cabelo aqui, Luiz. Cortou mesmo. Nossa, eu tenho um spinner que funciona como cortador de cabelo. Que coisa legal. Não precisa nunca mais ir no barbeiro, né? Nunca mais vou gastar dinheiro com o barbeiro. Vou pegar o spinner e vou cortar o meu cabelo. Então, olha só. O cortante tá aqui pra qualquer duelo. Ele corta qualquer spinner. Diz ele, né? Vamos ver isso no duelo. Eu não vou botar um fraco contra o cortante, não. Eu vou pegar um spinner muito poderoso pra esse desafio. Se preparem pro super... Super desafio, batalha épica aqui do canal. Cortante versus o Ponta Venenosa. Porque as pontas dele, tá vendo que é vermelho aqui? Olha só, gente. Ele solta um veneno quando entra em contato com seu adversário. Então se preparem, porque são spinners super afiados que vão duelar entre eles aqui no estádio do Closet do Lucas. Eu tava com muita saudade de gravar no meu closet, gente. Meu Deus do céu, saudade do Jorge aqui no closet também. Por isso que eu resolvi gravar esse vídeo aqui hoje. E como vocês podem ver, parece que já tem alguém aqui tomando o meu closet, né? Se chama Tayane. Invadiu aqui, já tacou as roupas dela e falou: esse lado aqui é meu. E aí eu tenho que aceitar. Mas eu posso dar uma trollada, né? Olha só a camisa dela, será que isso cabe em mim? Será? Vamos ver. Vai estragar, Lucas. Vamos ver. Se estragar... Ela vai te matar. Mas ela invadiu o meu closet. O closet é meu. Peraí. Quem disse que não entra? Eu, hein, aqui, ó. Gente, ela vai me matar, porque eu acho que vai alargar a camisa dela. Meu Deus, dela. Tá muito apertadinha. Tá apertadinha? Tá. Será que o cortante corta a camisa dela? Lucas... Eu não tô a fim de morrer hoje, não. Deixa pra lá. e pra tirar agora? Eita. Vai rasgar. Calma aí. Sai. Saiu. Tudo bem que agora deve estar aparecendo um edredom nela, né? Quando ela for vestir, vai aparecer um edredom. Ninguém conta pra ela que eu fiz isso, hein, gente? Qualquer coisa, a camisa largou porque lavou. Lavou com água fria. Muito bem, gente. O duelo aqui tá épico. E agora, chegou a hora. Os spinners mais caros de todos vão
vão entrar em ação. Esse daqui é o classe robô. É um spinner que parece muito um robô. E olha, o mais legal dele é isso aqui, ó. Você para ele pra rodar, todas as engrenagens dele rodam junto, gente. Olha isso. Olha isso daqui. Deixa eu botar aqui. Gente, olha que efeito lindo que dá. E agora ele rodando. Nossa! Esse spinner classe robô não vai perder um desafio. O nome dele é Robotronic. E o mais legal é que se você encostar aqui com ele rodando, essa parte roda também, ó. É muito legal essas engrenagens, gente. Então, Robotronic versus um outro classe robô também, que é esse daqui, que as engrenagens também rodam. Porém, esse aqui é arredondado, tá vendo? Esse daqui é quadrado. São os spinners mais caros aqui da minha coleção. Com certeza, muita gente quer o Robotronic, que é o mais caro de todos. O nome desse daqui é Robu. Só isso, gente. Robu. E é um nome bonito. Foi um dos nomes que eu mais gostei de colocar. Então, se preparem pro duelo entre Robu e Robotronic. Cara, isso vai ser um duelo muito incrível. Meu Deus do céu, olha as engrenagens rodando. Olha essas engrenagens rodando aqui, olha isso. Nossa senhora, cara. Imagina engrenagem batendo com engrenagem assim, ó. Plim, plim, plim. Uou! Eles grudam um no outro. Cara, vai ser o melhor desafio de todos. E agora a gente só tem mais três da nossa coleção rara. Um é classe Android, que é esse daqui. Olha que coisa linda também. Triangular. Isso é pesado, né? Pesado, que dá pra você fazer qualquer manobra com ele. Ai, meu pé. Meu Deus. É, gente, eu acho que não dá pra fazer qualquer manobra com ele, não. Ou pelo menos tem que ser alguém que saiba fazer manobra, né? Eu não sei. Mas ele tem uma pegada muito grande aqui. Olha isso, cara. E é triangular pra poder enfrentar qualquer desafio. Esse é classe Android, diferente do classe robô, que é esse daqui. Que, por enquanto, o meu preferido é o Robu, gente. Com U mesmo, ó. Robu. Então eu tô torcendo pro Robu ganhar por enquanto. Mas olha só, como são esses três, eles vão duelar juntos. Temos aqui o Android 41, que é esse aqui. O nome dele é Android 41. Temos aqui um spinner, que eu ainda nem... pesa muito. É lindo! Olha isso, gente! Olha esse spinner brilhando e rodando. Meu Deus! É daquela classe metalizada, sabe? Colorida. Meu Deus do céu! E o nome dele é Caveiras Carnívoras. Olha isso, não parece que as caveiras estão comendo algum pedaço de carne ali dentro? Parece, estão dividindo. Aqui, elas estão dividindo o mesmo pedaço de carne, gente. Caveiras Carnívoras. Com certeza vai ter muita gente que vai preferir Caveiras Carnívoras, cara. E é um dos melhores nomes também. Android 41 versus Caveiras Carnívoras e agora esse daqui. Vamos abrir e deem olá para o Super Asa de Dragão. Olha ele como é. O nome é Asa de Dragão porque ele parece uma asa de dragão. Ele tem um efeito muito lindo. Olha isso, cara. Parece que ele vai voando, voando e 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 voando. Ai! Buguei. Gente, ele é muito leve, esse spinner aqui. Quando eu comprei, eu achei que ele ia ser muito pesado, mas ele é muito leve e ele é lindo pros dois lados. Pra esse daqui e pra esse daqui. Na verdade, ele fica a mesma coisa pros dois lados, né? Uhum. Mas é o spinner mais leve de todos. Geralmente, os mais leves são os mais rápidos. Vamos ver esse desafio aqui, como que vai ser. Todo mundo fazendo a arena, porque agora vai começar o duelo. Vamos preparar aqui tudo. Gente, todos esses spinners aqui podem ser de vocês. É só comentar aqui no vídeo e se inscrever no canal. Essas são as regras. E dá pra conseguir no meu Instagram também. É só ir nessa foto aqui que eu publiquei no Instagram e comentar hashtag eu quero um raro, que eu já vou estar escolhendo os nomes lá na sorte pra poder entrar em contato e dar pra vocês. Imagina, gente, vocês ganham um caveira carnívora. Meu Deus do céu, eu não quero nem ver. Vamos pro duelo aqui agora. O primeiro duelo de todos. Transpinner versus Narugan. Vamos pro duelo agora. Roda um, roda outro e agora. Um, dois, três e... Uou! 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 Vamos
ver quem vai continuar rodando. Vamos ver quem vai continuar rodando. Narugan tá com muita força. Meu Deus, eu acho que eu quebrei os meus espinhos aqui da arquibancada. Ah, não. Ponta Venenosa tá vivo. Gente, quem será que vai vencer esse duelo? Narugan tá muito poderoso. Mas o Transpinner é muito resistente. É um dos spinners mais pesados de todos. Vai, Transpinner! Vai, Transpinner! Vai, Narugan! Eu não sei pra que eu tô torcendo. Pra que você tá torcendo, gente? Comenta aí. Quem será que vai ganhar? Ih, Narugan vai ganhar. O Narugan vai ganhar. O Transpinner não será palio. Gente, acabou o duelo. Adeus, Transpinner. Narugan, golpe final agora! Pá! Fim do desafio. Já temos o primeiro ganhador. Narugan. Apesar do teu spinner ser mais bonito ainda, hein? Pode ter perdido o duelo, mas é um spinner muito bonito. E agora, o próximo desafio. Vamos começar. Luz Suprema contra Roda de Ouro. Cara, a Roda de Ouro vai dar uma surra, porque é o spinner mais forte que tem aqui. Luz Suprema. Uou! Uou! Eu não quero, eu tô com medo. Vai! Ai! Ai! Uou! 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 Voltou pra dormir! Parou de rodar! Parou! Parou! Cara, ele desligou a luz! Ele desligou a luz! Meu Deus! Não precisa nem parar de rodar, cara! Já acabou! Com a força do ataque do Roda de Ouro, ele desligou a luz do Luz Suprema! Roda de Ouro! Eu te dou curto circuito! Mandou muito bem, Roda de Ouro! Meu Deus, mais um ganhador! Luz Suprema perdedor! Vamos pro próximo desafio! Vai começar, gente! Cortando versus Ponta Venenosa. É o desafio mais esperado aqui do canal. Os dois são muito afiados. Meu Deus, eu não quero nem ver. Tá torcendo pra quem, Luiz? Importante. Importante? Eu vou torcer então pro Ponta Venenosa. Vamos começar. Roda, roda. E agora? Um, dois, três e... Uou! Os dois? Empate? Deu empate, gente! Apesar do Ponta Venenosa ter derrubado. É, mas ali tinha outros pra proteger ele. É verdade. Não, tem que ter mais um desafio, gente. Eu vou até tirar os spinners. Vamos tirar todos. Então, quem sair da nossa arena de batalha vai perder. Vamos lá. Vamos rodar um, o outro e agora? Um, dois, três e... Uou! Foi! Uou! Temos um vencedor! Tirou! Olha, ele quase caiu, hein, querido? Foi por muito pouco, hein? Ponta Venenosa é o campeão! Eu te ganhei, Luiz. Eu sabia que o Ponta Venenosa ia ganhar. E agora chegou a hora do duelo triplo! Android 41, Asa de Dragão e Caveiras Carnívoras! Duelo triplo mais esperado do YouTube! E depois vem o duelo final entre Robu e Robotronic! Como o Robu é meu preferido, o Luiz fica com o Robotronic. Tá? Okay. E vamos ver quem vai ganhar. Todos preparados pro duelo? Vamos começar a rodar. Um, dois, três e... Uou! Android 41 tá com muita força. Tá rodando muito, gente. Meu Deus do céu! Pega eles aí, Luiz. Eu tenho que fazer mais um round disso pra ver, cara. Foi muito surreal. Todo mundo encostou nele. Eu acho que ele é favorecido porque ele é o triângulo, Luiz. Esse é o ataque especial dele. Então vamos lá. Mais um round, gente. Vamos rodar. Caveiras Carnívoras, também estamos torcendo pra ele. Um, dois, três e... Uou! Agora foi o Asa de Dragão que venceu. Vamos, mais um. Tem que ter mais um desafio aqui, gente. Mais um round. Meu Deus. Um, dois, três e... Empate. Cara, que duelo maravilhoso. Pega aí, Luiz. Vamos mais uma. Agora é o duelo final. Eu quero ver quem vai vencer. Um, dois, três e... Uou, um já saiu. Asa de Dragão foi embora. O desafio entre Caveiras Carnívoras e Android 41. Um, dois, três e... Uou. Uou, uou, tá na pontinha. Agora deixa rodar, agora deixa rodar. Quem vai ser o último a terminar? Meu Deus, gente, olha como é que tá na pontinha. Tá duelando, tá aguentando firme e forte o Android 41. Meu Deus, o Caveiras Carnívoras tá acabando a bateria. Tá acabando a força. Vai perder, vai perder, vai perder. Perdeu, Caveiras Carnívoras. Seis caveiras não foram palhas pro Android 41. Gente, olha como é que ele fica bonito, triangular rodando. Que lindo esse efeito, cara. Olha fixamente pra esse triângulo aqui, pra você ver o que que vai... Olha, olha, dá um show de hipnose.
Gente, veio lá da outra constelação o Android pra dar uma surra nos outros spinners. Mais um vencedor e agora é o desafio final, Luiz. Vamos fazer as apostas. Quem dá mais? Um pote de Nutella pelo Robu. E você, Luiz? Eu vou no Robotronic. Tá valendo um pote de Nutella esse desafio, beleza, hein? Meu Deus, o Robotronic, ele é muito maior do que o Robu. Olha isso. Olha a diferença de tamanho. Eu acho que eu vou ganhar. Meu Deus, mas o Robu é aquele super-herói. Sabe o Pikachu do Ash, que é pequenininho, mas dá surra em todo mundo? É o Robu. Vamos, Robu! Força total! Meu Deus, eu tô nervoso demais pra esse desafio, gente. Compartilha esse vídeo com todos os seus amigos da escola, da rua, do prédio. Mostra toda essa coleção de spinner raro que tem aqui no canal. Diz pra eles qual é o seu preferido e pergunta também qual é o preferido deles. E quem sabe vocês possam comprar esses spinners pra poder batalhar entre vocês. Vai ser muito legal. Quem sabe também você pode ganhar esse spinner do Lucas. Então mostra pros seus amigos. E conversem entre vocês sobre todos esses spinners aqui. Qual é o mais legal, qual é o mais chato, qual deve ser o mais raro. Vamos começar agora o desafio. Meu Deus, eu tô nervoso. O Robu não tá aguentando. Ele quer ir pro duelo já. Sem rodar mesmo, eles querem brigar. E a treta tá rolando. Pá, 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 pá. Eu sou o Robotronic. Eu fui o mais caro de todos. Não importa. Dinheiro não é tudo nessa vida. Eu tenho mais humildade e eu sou mais bonito. Porque eu sou azul? Você é mais bonito do que eu? Você é maluco? Eu sou quadrado? Por isso mesmo, você é quadrado, você é feio. Eu sou arredondado? Gente, vai ser muito bom esse desafio. Vamos começar agora. Rodei um, rodei o Robu. Um, dois, três e... Uou! Uou! Vai! Ui! Mais um! Mais um, vai. Oh! Oh! Agora deixa! Agora vamos deixar rolar! É o desafio final, gente! Meu Deus do céu! Quem será que vai vencer isso? O seu Robotronic já tá perdendo as forças, hein, Luiz? Não, mas o teu vai parar. Aí, ó. Ele é mais robusto, mas ele é mais pesado. E é por isso que agora, olha só, o Robu é mais leve, tá rodando muito ainda. O Robotronic, por ser mais pesado, tá perdendo a força. Não aguenta o próprio peso. Gordinho. Não aguenta o próprio peso. Gordinho. Adora comer Nutella. Lucas Neto. Ele parece o Lucas Neto mesmo, gordinho. Gente, vamos lá. O desafio final, meu Deus. Eles vão rodar até amanhã, pelo visto, né? Vamos, Robu. Cara, o Robu tá muito saudável nessa luta. Ô, Lucas, quer ver ele parar? Não, tira o dedo daí, Luiz. Deixa rolar. Tá valendo um pó de Nutella, filho. Tá doido? Ih, aqui, ó. O Robotronic já tá ficando quadrado. Já dá pra ver que ele tá quadrado. Meu Deus, o Robu tá perdendo a força também, hein? Força, hein, Robu? Vambora. Meu Deus, que desafio, gente. Vai dar 10 horas de vídeo, mas eu espero que vocês gostem desses duelos. Porque essas coisas vocês só encontram aqui no meu canal, gente. Que outro canal o Spinner fala? Às vezes eu faço a voz do Spinner, não é? Fica legal. Uhum. Então vambora. Olha o seu. Vai perder. Meu Deus, mas o Robu tá perdendo a força também. Esse é o momento crucial. Porque os mais pesados conseguem rodar fraco assim por mais tempo. Porque o peso fica no mesmo eixo e roda mais tempo. Os mais leves não. Os mais leves perdem a força. Então aqui é um... Cara, eu tô nervoso. Meu Deus. Robu, não me decepcione. E agora, gente? Mas o Robotronic tá perdendo muita força, cara. Muita força. Vai, Robu! Com U! É com U! Robu! Meu Deus, vamos pro duelo. Ai, meu Deus, o Robu tá perdendo muita força. E o seu não para de rodar, Luiz. Que isso? Quem vai ganhar na tela hoje? Meu Deus. Cara, eu tô quase achando que vai acabar dando um empate nisso. Não, empate não. O teu vai perder. Ih, o seu perdeu a força, hein? O seu acabou, mas ainda não parou. O seu ainda não acabou, hein? Meu Deus, para, Robu! Robu! Calma, que não... Robu! Eu tô nervoso demais, gente! Que desafio é esse? Vai, Robu! Meu Deus! Ai! Não parou ainda! Não sei nem pra qual que eu olho! Meu Deus, Luiz! Meu Deus! Foi o desafio mais equilibrado de todos! Ainda tá rodando! Meu Deus! O seu parou, Robu, campeão. Olha isso, ele vai parar agora. Olha isso, o desafio mais equilibrado de todos. Parou, cara, foi por, tipo, 5 segundos que não ganhou. Que duelo incrível. Foi o desafio mais equilibrado que eu já vi na minha vida, cara. Muita felicidade desse vídeo ter dado muito certo. E muita felicidade que o Robu foi o campeão. Robu, eu falei que eu ia ganhar. Eu sou um super-herói bonzinho e os bonzinhos sempre ganham.
Ai, meu pé. Meu Deus, robô. Meu pé. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu mostrei toda a minha nova coleção de spinner raro e fiz um duelo muito eletrizante entre eles. Deixa o like aqui pra me apoiar. Eu faço vídeo todo dia, 7 horas da noite, pra vocês. Então retribui com um like, que é muito importante pra mim. Beleza? Não se esquece da regra básica pra você participar, pra você ganhar um spinner raro. Tem que ser inscrito aqui do canal. Vamos explodir os inscritos. Se esse vídeo aqui tiver 100 mil comentários, eu quero 100 mil inscritos hoje. Beleza? É muito importante isso pro canal, porque a gente tá na meta pra pegar 10 milhões de inscritos. E quando eu pegar 10 milhões de inscritos, eu vou fazer um canhão em tamanho real que atira placa de diamante. E é claro que eu vou tirar a minha placa do YouTube, mas sem quebrar ela, é óbvio, porque eu vou atirar na piscina. Vai ser muito legal. Além de ser algo que vocês nunca viram na vida, ninguém fez isso no YouTube mundial, beleza? E agora, como eu prometi pra vocês, eu vou mostrar o que tem dentro desse box secreto. Vocês estão preparados? 1, 2, 3 e... Uou! Meu Deus! Eu vou mostrar pra vocês isso aqui agora! Agora! Só um pouquinho, porque ainda vai ter um vídeo especial sobre isso daqui. Opa. Meu Deus, caiu! Já tô quebrando o negócio antes mesmo de mostrar pra vocês. Gente, olha o que eu criei. Olha essas caixinhas aqui, que coisa linda, que tem o meu nome! Tem o meu nome na caixinha! E eu vou abrir pra vocês agora a minha criação secreta. Qual que é o primeiro, Luiz? Eu gosto mais do azul. De água vence o fogo. Então vamos pegar o de água aqui e olha a minha criação. 1, 2, 3 e... Uou! Um spinner classe dragon de água. Olha esse dragão aqui. E o mais legal que eu pedi pra fazerem no meu spinner: deixar todas essas bolinhas aqui rodantes pra poder fazer vários tipos de manobra, entendeu? É um spinner muito legal, específico pra manobra. Ele não roda por 87 horas, mas ele é muito bom pra você fazer qualquer tipo de manobra com ele, além de ser pesadinho, que te ajuda a segurar na manobra. Beleza? E eu fiz um de dragão de água. E agora eu vou mostrar o de fogo, né, Luiz? Eu tenho que mostrar o de fogo pra vocês também. Nossa. Uou. Da coisa mais meu linda Deus de todas. Olha isso. Um é um dragão vermelho de fogo e um é um dragão azul de água. Gente, olha isso, cara. Esse é o dragão de fogo e esse é o dragão de água da minha coleção. Ainda não tá disponível. Eu tô fazendo os testes com eles aqui agora. Eu vou fazer ainda um vídeo de manobra com eles pra mostrar como eles são bons pra fazer manobras. E aí, nesse vídeo, eu vou disponibilizar todos eles pra vocês. Essa é uma das maiores novidades da minha vida. Um spinner próprio pra manobra. Por isso que eu pedi, olha, pra rodar ele assim. Tá vendo que coisa linda? Olha isso, cara. E daqui, olha, eu vou puxar pra fazer aquela manobra mais difícil do mundo, que tu joga, ele vai rodar e vai cair aqui rodando ainda, ó. Quer ver? 1, 2, 3 e... Não foi. 1, 2, 3 e... Ui, não foi. 1, 2, 3 e... Ai, foi quase! Vou conseguir. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3 e... Ai, quase! 1, 2, 3 e... Acho que eu já quebrei o meu spinner, meu Deus. Muito bem, eu sou o Lucas e eu espero você no próximo vídeo. Valeu! Vai, dragão de fogo! Vai, dragão de água!